Evangelho segundo São Mateus, o capítulo 6, o versículo 9. Jesus nos ensina a orar dizendo: Pai nosso que estás nos céus. A palavra que Jesus usou para Deus foi Pai, uma palavra hebraica Abba. Deus é o nosso Abba. E isto é originalíssimo na fala de Jesus, é uma voz exclusivíssima de Jesus. Deus no Velho Testamento, nos profetas, nas escrituras do Velho Testamento, foi referido como Pai, mas jamais alguém ousou dirigir-se a Deus chamando-o de Pai, usando esse vocábulo Abba. Abba é esta palavra que seria como o balbuciar de uma criança que ainda não aprendeu a falar. Alguns intérpretes e tradutores vão sugerir que Abba é a expressão da nossa infância, papai, paizinho, mas não chega nem a tanto. Abba é o balbuciar da criança que ainda não tem consciência. Ela não sabe quem é, ela não sabe quem é aquele rosto diante dela, ela não articula raciocínios, ela não tem compreensões, ela não tem crenças. Tudo que ela possui é um senso que diz a ela que aquele rosto é um rosto que lhe transmite amor, segurança, e que aqueles braços estendidos são um colo desejável de abrigo, numa relação quase que natural. Diante de tantos braços estendidos e diante de tantas faces, uma criança que não tem nenhuma compreensão racional da realidade do mundo consegue identificar a face do seu pai, a face do seu Abba. Por isso, essa palavra de Jesus, quando ele fala que devemos tratar Deus como Abba, está em absoluta coerência e harmonia com a compreensão que ele tem a respeito da oração. Jesus já dissera aos seus talmidim que a oração não é algo que Deus ouve, é um coração que Deus vê. A oração é uma experiência com Deus para além das palavras, para além da articulação racional. É uma relação afetiva e, por que não dizer, uma relação passional. Deus é o nosso Abba. É aquele nos braços de quem nós nos lançamos, independentemente daquilo que entendemos, daquilo que cremos, daquilo que sabemos, daquilo que duvidamos. Deus é o nosso Abba. Deus é aquele que invocamos com um simples suspiro ou com o balbuciar desarticulado da nossa mais profunda e legítima pureza e ingenuidade. Assim devemos buscar a Deus. Abba, esse é o primeiro passo na direção da oração que Jesus nos ensinou. Um passo afetivo na direção de Deus. E essa é a minha oração, que eu seja capaz de pronunciar Abba com toda a profundidade de afeto, de amor que Jesus me ensinou e me autorizou a fazer. E eu convido também você a fazer essa oração, que é um suspiro que diz: Abba, meu Pai.